Se nos próximos dias você pretende usar roupa de banho, um ótimo aliado das mulheres na hora de escolher o biquíni ou o maiô são as cangas ou saídas de praia, como você achar melhor chamar. Mas o mais bacana delas é que elas podem compor o look para outros eventos com algumas formas de amarrações. É isso que a consultora de moda, Fernanda, está aqui conosco. Vai nos ensinar a fazer essas amarrações, né, Fernanda? É. Seja muito bem-vinda aqui ao Ver mais uma vez. Muito obrigada, Renata. Sempre um prazer. Prazer é todo nosso. Então, explica pra gente. Vamos lá. A canga, o paiô, a saída de praia, enfim, né? É um recurso, como você falou, maravilhoso pra gente usar tanto durante ali pra ir, pra voltar da praia e até pra você sair da praia e emendar um almoço ou às vezes sair do hotel, tomar um café da manhã, bem legal, e ir pra praia já ou até um jantar. Uhum. Então, ela é um item, por favor, que pode ser muito versátil e que pode ir além de simplesmente usar na praia, né? Sim. Então eu vou trazer hoje algumas possibilidades de amarrações aqui. Aqui Nós temos esse paiô que é bem longo, bem grande, assim. E uma das formas já que a gente pode mostrar é essa daqui. Vou pedir pra Cat virar de costas aqui, por favor. Que é isso aqui, ó. Eu só peguei duas pontinhas e amarrei. Sim. E aqui ele ficou desse jeito só pra trazer um conforto. É quase como se fosse um coletinho, um kimono, alguma coisa só pra uma capinha. Só para preservar, às vezes, assim, a privacidade, às vezes não quer mostrar o bumbum quando tá andando, coisa assim. Sim. Mas isso é só pra gente começar. Outra possibilidade que eu acho bem legal e eu acho que fica bem chique é você fazer isso daqui e que pode servir justamente para você emendar da praia para um almoço, para um jantar à noite e usar. Que é fazer isso daqui, ó. Você tá com ela aqui dessa maneira que eu mostrei, só amarradinha aqui atrás, emendou, fechou aqui e você traz e só amarra aqui na frente. Dá um nozinho dá aí. Dá um nozinho aqui ou você coloca um cinto, como eu vou fazer aqui agora, vou mostrar pra você. Uhum. E ele fica como um vestido, na verdade. Segura aqui pra mim, Cat, por favor. Deixa eu ajudar. Vou colocar aqui. Tá. Vai ficar mais fácil, vou colocar com um cinto aqui. Uhum. Aqui. Isso tudo também vai depender do caimento, do e do tamanho do pareô, também do da tamanho, canga, né? Quando tem a gente que escolher um bem maior, né, Fê? De preferência, porque aí você tem mais possibilidades, né? Ele vai te permitir fazer mais coisas. Então, olha só. A gente faz aqui, só atravessa aqui o cinto. Ainda dá pra fazer um truquinho de styling aqui. Um cinto bem estilo praiano também. Sim. Que lembra uma palha, mas ele tem bastante elastano. E a gente faz aqui, ó. E fica um vestido que eu que acho dá que fica pra usar no almoço, no jantar. Tranquilamente, tipo em ambiente de praia, de piscina e tudo mais, você fica bonita, fica chique, fica arrumada. Ótimo. Facilmente aqui, e né? E elegante, né? Pelo comprimento. Elegante. E tudo mais. Exatamente. Se quiser mais curtinho, você puxa aqui, vai dobrando e consegue também tranquilamente fazer. Uhum. Então, essa é uma das opções, né? A gente tem inúmeras possibilidades aqui que a gente pode fazer. Sim, nós temos ali a outra moça. Temos outra também, por favor, aqui, a Aline. Aqui a gente já tem também uma outra forma de amarrar a sainha que não seja só aquela clássica, aquela básica. Uhum. Mas vou mostrar, né, que é só dobrado aqui esse lenço aqui, essa canga é quadrada. Então você só dobra ela no meio e amarra aqui de ladinho. Então você tá ali na praia, às vezes só quer tomar uma cobertinha, andar por aí, buscar um coco, sei lá, um suco, tá ok assim. Mas eu vou mostrar uma outra possibilidade que eu acho bem linda, que é a seguinte. A gente vai fazer um amarradinho aqui de uma espécie de vestido que é aqui, ó, de transversal. Ah, que eu acho que ele um fica ombro só, um né? Um ombro só. Ele vai, chique. Eu acho lindo e fofo e assim, bem arrumado também, que você fica da outra cara totalmente pra canga. Sim. Então você só amarra aqui, puxa aqui assim, ó, e faz um nozinho. E esse aqui, o ideal é um nozinho mesmo, sabe? Aqui, ó. E ela é pequenininha, maravilhosa, né? Esse modelo essa hoje... nem precisou de muito tecido na nem canga, precisa né? Nem precisa tecido, né? Porque ela já tá aqui, já representa. Olha que bonito que fica isso daqui, né? Muito eu bacana. Acho, olha só, um vestidinho super arrumado, super bonito. Sim. E ainda valoriza a estampa, a cor e tudo mais. Muito bacana, Fê. Essas são duas possibilidades. Temos tempo para mais um? Infelizmente, o nosso tempo está bem corrido. Só se você falar em 10 segundos. Ah, eu acho que eu não sei se eu consigo aqui mostrar, porque eu teria que mostrar aqui. Então eu te agradeço, tá que bem? Pena. Muito mas, obrigada imagina. Mesmo por vir mais sempre uma um vez prazer. Aqui. Sempre prazer um prazer. É todo nosso.